Mensagem dia 20/11/1998. Um corpo iluminado. Onde é que fui buscar o lugar para que todos os olhos me vissem? Foi em Maria, pois foi através dela que me formei em carne, diante de todos os homens e mulheres. A minha originalidade verdadeira, nenhum ser pode imaginar. Por isso, o meu Santo Espírito é vivificador em tudo que é visível e mesmo invisível aos olhos da humanidade. Eu sou o potencial, a segurança, a força da natureza, o vento que sopra, o mar com a sua grandeza e profundidade, as estrelas no firmamento, os astros no céu, o sol que ilumina e a terra que é o planeta mais belo de toda a galáxia. Mas vocês, filhos queridos, que me honram e me seguem, trata-se cada um de vocês de um facho que jamais se apagará. Depois de ter passado pelo corpo de minha Santa Mãe, o meu Santo Espírito continua dentro de vocês, iluminando a vossa mente e dominando o vosso coração para que ele possa me receber a todo momento. Vejam que a própria natureza sou eu que dirijo, onde as árvores crescem, os pássaros fazem seus ninhos, as flores se abrem, a chuva molha a terra e a terra faz as plantas crescerem. Assim todos podem viver, os animais, os peixes e tudo que é vivente. Isso chama-se um corpo iluminado por mim. Aqueles que não vivem esta graça são seres vivos, mas mortos como as folhas secas que são jogadas fora das árvores. Queridos filhos, já pararam para pensar nestes assuntos que venho passando a este filho? Onde é que um escritor teria tanta inteligência para resumir estes mistérios em tão poucas palavras? Um rei, quando é coroado, dá-se a ele a coroa de rei, que é um título de alta nobreza. A este que escreve também dei, só que para os olhos da humanidade é invisível. Se não fosse o que digo a vocês, meus filhos, este pequeno homem em nada poderia me representar, porque ele escreve sem saber o que será escrito. Um homem sem sabedoria não teria a capacidade de escrever um só livro desses, quanto mais uma enciclopédia. Na frente de vocês estou enviando um dos maiores mensageiros dos últimos tempos. Que assim seja para sempre e sempre. Amém. Jesus. Vou fazer uma comparação dessas santas mensagens que Jesus deu para nós e com o que aconteceu essa semana, que está na internet, deu na notícia aí alguns canais de televisão sobre um asteroide, né, uma meteorito que caiu na Bahia de novo. Eu fiquei pensando e analisando, né? Uma simples pedra, claro que para muitos eles sabem que aquela pedra, aquele meteorito, ela tem um grande valor para o homem aqui na Terra. Mas fiquei imaginando quantas pessoas agora, nesse momento, estão procurando esse meteorito para ficarem ricos. E Deus manda e dá um dos maiores tesouros para um homem, que é este livro, né, a palavra viva de Deus. E é dividido este tesouro para muitas pessoas. E muitas pessoas não querem, rejeitam esse tesouro. E esse tesouro que Deus envia e dá para um simples homem, e de repartir para todos, se quiserem, né? Ele ensina as pessoas a estar preparado para merecer o paraíso. Imagine, qual é, olha a diferença, olha
de uma pequena pedra para esse livro que ensina nós merecer o céu, a eternidade. O que que este meteorito vai dar para você? Aqui Jesus fala aqui nessa mensagem que eu sou a potência, a segurança, a força da natureza, o vento que sopra o mar, todas as estrelas no firmamento. Ele está dizendo que é tudo e nós podemos merecer Ele. Se nós merecer Ele, Ele é tudo isso aí, é a nossa força, é a segurança que nós temos em nossas mãos. E uma simples pedra que cai do céu, qual é a proteção, qual é a potência, o que nós vamos ter nas nossas mãos se aquele que achar? Pode ser ao contrário, pode ser a perdição para essa pessoa, porque ela vai ter toda a riqueza aqui no mundo, mas é muito difícil de ter a salvação. E se essa pessoa conseguir esse meteorito, será que ela vai repartir como este último enviado repartiu e quis compartilhar com todos esta riqueza? Mas muito ainda dizia: jogue fora, queime. Se tinha toda chance nas suas mãos e foi mandado jogar fora e foi mandado queimar. Só que isso tudo, essas pessoas vão ver na última hora o que elas perderam. Essa é a comparação que eu tive quando eu vi essa notícia, né? Muitas pessoas dando valor para isso. E o que é o maior valor que está dentro da sua casa, você às vezes deixa por despercebido, né? Deixa de lado, muitas vezes não pega ela na mão, muitas vezes não vê o valor que você tem em suas mãos dentro da sua casa. Então, para não prolongar muito, tem uma homenagezinha que o Bruno fez e o neto da Roseli, né, o seu Luiz, eles fizeram em homenagem. Como hoje é o dia especial, né? Dia do aniversário do Padre Rômulo, né? Então vamos botar esse vídeo que antes que, né, o horário está já bem curto. Então pode colocar lá esses vídeos aí do Bruno e do neto da Dona Roseli. Bom dia, hoje o meu nome é Pietro. Eu sou o neto mais velho da Roseli e eu moro aqui em Taquaras. A gente está fazendo uma simples homenagem para o nosso grande padre Rômulo, que foi um padre que ficou aqui na PVD por bastante tempo, morreu aqui lutando por Jesus. Eu vou lembrar uma coisa que ele falou numa homilia, que no caso foi o sonho dele em Aparecida do Norte, né, na rádio Aparecida do Norte, que no caso foi o sonho, Utopia Sonho, o sonho que o padre Rômulo tinha. No caso, que é entrevistar os santos místicos da igreja. Santa Teresa d'Ávila, São Tomás de Aquino, Santa Teresa d'Ávila, São Tomás de Aquino, São Francisco e outros santos. Muitos outros santos. Ele queria entrevistar e fazer como se fosse um diário de todos os santos. No tempo, ele conheceu a PVD, no caso, a Palavra Viva, e veio pra cá, né? Pra Taquaras, fez várias homilias. E conforme o tempo, se tocou que no meio que ele ouvia as mensagens que o profeta escrevia e lia depois na missa, ele ficou sabendo que a sua utopia se realizou, porque vários santos falavam ali e davam suas opiniões e ajudavam Jesus a falar. E aí a utopia dele foi realizada. Então era isso que eu queria lembrar. O padre Rômulo fez um resumo de 10 itens que foram retirados da Palavra Viva de Deus do livrão. Primeiro, Deus jamais abandona quem vem adorando, de joelhos, 2/1/2007. Segundo, o teu lugar já está preparado para ti, tua família e os que vêm te acompanhando, 2/1/2007. Terceiro, por ordem do nosso Criador, não quer ver mais nenhum filho da luz se perder, 4/5/2007. Quarto, vocês não correm mais perigo, já estão anotados no livro da vida, 16/6/2007. Quinto,
Ah, se não fosse a vossa adoração ao Santíssimo Sacramento e com o respeito que vem dando a este planeta, já teria virado uma bola de chamas, de fogo. 31/10/2000. Sexto, os que leem a palavra viva de Deus e creem já são considerados filhos escolhidos, mas têm que pôr em prática e não esconder. 9/5/2008. Sétimo, quem estiver junto contigo pode considerar-se que já a sua canonização para viver eternamente. 30/9/2008. Os que vêm te ajudando já são meus. 11/10/2008. Nono, quem estiver contigo, meu filho, Pedro II, não precisa ter medo. 11/10/2008. Décimo, vossos nomes estão bem visíveis nas estrelas. Nenhum de vós se separará mais de mim. 22/11/1999. Esse daí é o nosso passaporte para o céu. Oi, boa tarde. Para quem não me conhece, meu nome é Bruno. Sou o filho mais velho do João Batista, neto do Bento da Conceição. Eu vou estar contando esse caso que aconteceu comigo. Eu já fui contado uma vez, foi na última conferência que teve, mas não foi nem eu que contei que eu tenho vergonha de falar, né? Por incrível que pareça. Eu canto na frente de todo mundo, mas tenho vergonha de falar. Foi o pai que falou ainda pra mim. Mas eu vou relembrar esse caso, já que nós estamos fazendo essa homenagem ao Padre Rômulo, né? Eu fui muitos anos coroinha do Padre Rômulo. E muitas coisas eu passei, aprendi com ele. Nossa, muita coisa. Enfim, vamos ao ponto. Logo depois que ele faleceu, eu tive uma visão dele. E foi num domingo, se não me engano, a igreja cheia. Foi um terço, né? E eu entrei incensando no começo do terço. Comecei incensando, entrando pela lateral do altar, do jeitinho que a gente entrava no dia de semana, né? No caso, quando era o Padre Rômulo vivo, eu entrava com os livros de intenções, ele entrava do meu lado, né? E assim ia começar a missa. Então ali eu entrei incensando sozinho, incensei o altar, incensei o povo. E só que quando eu subi para começar a incensar o altar, eu vi ele me acompanhando do meu lado, uma túnica dele verde, acho que eu tô falando certo, não sei se eu falei certo, túnica, a roupa dele, entrou do meu lado, fez a genuflexão no meio do altar, como se fosse para começar a missa. Tive essa visão dele. Só que eu não me toquei, eu vi ali, né, sei lá, foi uma coisa tão rápida, e vi ele se direcionando indo pro altar. Enfim, continuei, né, incensei tudo ali, o altar, as imagens, incensei o povo e continuou. Segue o terço normal. E aí teve a comunhão, que era o vô ainda que distribuía. E aí no final da comunhão teve um... aconteceu o seguinte. Quando era com o Padre Rômulo e o Padre Tobias, o Padre Tobias, enquanto ele estava distribuindo a hóstia, o finalzinho, o Padre Rômulo já estava adiantando. Limpando, sei lá, pegando a água. Sei lá, ele já estava em pé ali pronto para ele fazer a limpeza dos objetos. Né? Com o vô ali no finalzinho da comunhão, eu olhei para trás assim, vi o Padre Rômulo limpando a patena. Patena, pegando a água, né, virando no cálice, fazendo já a limpeza dos objetos. E eu olhei assim, todo desligado. Aí eu olhei, continuei a comunhão, daqui a pouco eu olhei para trás de novo, ele sumiu. E daí que eu me toquei, que ele já tinha faleceu, e aí, nossa, eu desabei em choro, me acabei. Não lembro se eu peguei, dei a patena pro Bambam continuar, meu primo, ou eu esperei a comunhão acabar, para depois eu me acabar em choro. Só sei que tive essa passagem com ele, foi muito lindo de lembrar, e mostrar para vocês, assim, quanto o padre morreu, mas quanto ele tá vivo ainda, em espírito, ali na igreja, né? O tanto tempo que ele foi, que ele zelou pela igreja, né? Tantas coisas boas que ele fez pra gente, o vô também, né? Nossa, desde criança, na escola, ajudava nos trabalhos, tarefa, levar para a escola, trazia da escola. Foi um padre de exemplo, né, que se entregou verdadeiramente mesmo. Então era esse a história que eu queria contar, lembrar. Tá bom? Obrigado.
Boa tarde. É, e a gente ouvindo também assim o Bruno falar e o Pietro, né, o neto da Roseli, filho da Michele, é, a gente meio que lembra daquele tempo, né, que o Padre Romo chamava as crianças de passarinho, né, meus passarinhos. Sempre, se a gente, eu tenho 4 filhos, né, o tempo do Padre Romo tá aqui, acompanhou, bem dizer, o crescimento das crianças, né, dessa fase do Bruno aí, do Lucas e o Vitor, tudo ele pegou pequeno aqui, né. Então, ele ia, isso era diário, né, diariamente, ele ia buscar as crianças na escola, levava até a casa das crianças, até a diretora, a professora, tudo gostava dele, né, de ver o zelo que ele tinha pelas crianças. As minhas crianças estudavam de manhã, então, para quem não sabe, né, eu moro ali do lado da minha casa é o João Batista, abaixo da minha casa é o Alex. Então, a Alice, a Ladia, a Odete, a Maria lá da Silvana, né, e a Terezinha, ele carregava o tempo todo, né, chocolatinho para elas e pipoca, aquela coisa assim, toda tarde ele ia visitar elas. Mas ele, um sacerdote, eu penso dessa forma, né, eu acho que não estou tão fora assim, é um ser humano e precisa de carinho, né, precisa de calor humano também. Como que um sacerdote vai receber um calor humano de um homem, né, ou de uma mulher, fica complicado, e as crianças não, né, então as crianças poderiam abraçar ele, e isso ele tinha muito. Eu me lembro, assim, às vezes chegar na minha casa também, o sofá na minha sala, assim, é um sofá antigo, que era lá de Joinville, mas é um sofá grande, e ele estava sentado ali no sofá, e a Ladia, a Odete e a Alice, fazendo o chiquinho no cabelo dele, penteando, né, fazia, ele tinha o cabelo compridinho, né, mas o cabelo dele era seco, puxava tudo para o lado, assim, ficava igual aquele bozo, né. Quando não estava com Maria Chiquinha, daí quando eu chegava e olhava para ele, só fazia, só aquela carinha. Todo contente, né, que as crianças estavam ali dando carinho para ele, né. Então foi um padre muito querido pelas crianças, né. E às vezes também se fingia assim de despercebido, né. Ele se escondia atrás de um cabo de vassoura e pedia para as crianças procurar. Aí as crianças fingiam que não estavam procurando ele, né? Tava fingindo, e ele aceitava as brincadeiras das crianças, né? Ou então se escondia atrás da cortina, deixava o pé aparecendo, mexia com o pé, para as crianças verem, né? Se tornava naquele momento uma criança também, né? Foi um padre que deixou também bastante exemplo bom para a gente aqui. No começo ele relutou, né, para usar a batina. No começo ele discutia um pouco com o pai, né? Que o pai lia as mensagens, ele não estava tão firme ainda nas mensagens, né, e até chegar ao ponto que o pai era, como a Aline falou, e todos nós sabemos disso, né, o pai era muito verdadeiro, assim, de falar e cobrar as coisas. Quando partia para o momento das mensagens, aí o pai era outra pessoa, ele era sério, né, e o padre Romulo às vezes retrucava ele na mesa, até chegar ao ponto de ele pedir para o padre se afastar da casa, né, fez a casa paroquial ali e botou lá. E isso eu acho que machucou muito o padre Romulo na época, ele ficou muito sentido, né, que já se sentia um membro da família aqui dentro da casa, né. Mas o pai, naquela intuição, assim, para não piorar a situação, botou ele lá na casa paroquial. Mas depois ele foi entendendo também, né, que lá mesmo era o lugar dele, a casa paroquial, recebia as pessoas lá, tratavam, as pessoas chegavam lá. Por fim, ele acreditou tanto nas mensagens, assim, já estava tão convicto que as mensagens era Deus que estava falando, que ele não fazia mais nada se o pai não desse a última palavra, né. Até para ir para o hospital, que ele estava muito mal ali um dia na casa paroquial ali, e eu fui lá ver ele, tirei a meia do pé dele, o pé estava inchado, saindo líquido o tempo todo, e eu disse para o pai, disse para ele, né, padre Romulo, vamos para o hospital, o senhor não está muito bem, o senhor precisa ser medicado. Não, vai lá, pergunta para o profeta, se ele disser que eu vou, se ele disser que não, eu não vou. Aí eu corri aqui falar com o pai, aí o pai foi lá, olhou, não, seu padre Romulo, o senhor tem que ir. Aí ele foi, aí ele aceitou e foi. É, ou então por escrito, é. Não, foi por escrito? É. Ah, tá, é. Acho que o pai não foi lá, eu fui lá e falei, ele disse, não, então dá por escrito, senão não aceita. Aí por fim ele foi e não voltou mais, né, de lá do hospital mesmo ele ficou daí. Mas assim, até no último momento a convicção dele já era muito forte, né, que as mensagens eram verdadeiras, que o profeta era verdadeiro, então se tornou muito obediente, né. Então, hoje a gente passa aí em situações que as pessoas às vezes dizem, né, como falo aqui,
vocês são muito radicais, né? Vocês bate pé e fica dessa forma, mas é que a pessoa tem que aceitar, né? Não é nós que temos que ceder a palavra de Deus, vamos mudar aqui as mensagens, vamos mudar o que o profeta deixou. As pessoas que têm que mudar e têm que aceitar o que está escrito. Olha que o padre Rômulo, né, o padre de 60 anos de sacerdote. Será que ele não era um padre sábio? Será que ele estudou pouco? Será que não tinha conhecimento da Sagrada Escritura? Mas ele foi humilde. Como diz a mensagem aqui, né, ó, é preciso que todos os que estão em oração sejam firmes na fé e não se desesperem. Acreditem na verdade, confiem que eu te escolhi, confiem no que eu estou passando, porque muitas coisas estavam se desviando. Imagina o padre Rômulo lá em Aparecida, quantas coisas erradas ele viu também, mas não podia fazer mais nada, mas Deus veio para consertar, e aí sim é que Jesus pede a obediência, né? Hoje, muitas pessoas comentam, né, os acontecimentos aí da igreja, mas é o Papa que está lá, é o Papa que a última palavra, não, a última palavra não é dele, a última palavra é de Deus. Se ele suscitou um profeta nos nossos tempos e mandou 4.708 mensagens, como eu sempre falo, mais de 1 milhão de palavras, não é em vão, é para endireitar o que ainda está errado, porque modificaram muita coisa, o ser humano ele é metido, né? Ele gosta sempre de modificar, e o inimigo se aproveita dessa situação, faz o que bem entende e as pessoas vão concordando, porque é um padre, porque é um bispo, porque é o Papa, mas não, nós temos esse manual em nossas mãos, nós precisamos confiar nesse manual. Jesus veio para endireitar muitas coisas que ainda estavam erradas, e está falando no nosso linguajar, bem declarado, muito fácil de se entender. Nossa Senhora aqui fala, como rainha da paz, espero meu filhinho, que te mantenhas nesta mesma fé que tens. Que te mantenhas nesta mesma fé que tens. Continue ouvindo o teu Salvador. Ele é e será para sempre a tua segurança, como também eu estou sempre ao teu lado. Então nós vamos, querendo as pessoas ou não, né? Aceitando ou não aceitando, nós aqui vamos continuar dessa fé. Vamos manter essa nossa fé viva.